Olá, seja muito bem-vindo. Iniciamos o ano aí com novidades, novidades e novidades fantásticas, referências aí com as necessidades prementes da população brasileira, mundial, qualidade de água. E nós temos aí lançamentos fantásticos que estarão acontecendo ao longo dos dias aí, dos próximos meses. Mas hoje, especialmente, estaremos apresentando inovações em um produto que já é sucesso a nível mundial. A Timol, voltada para preocupação com a saúde familiar, surpreende a todos com produtos que ultrapassam as expectativas. Então vamos estar falando sobre isso. Mas antes de tudo, eu gostaria que, se você ainda não está inscrito no nosso canal, clica em inscrever-se, clica no sininho. Você clicando no sininho, o que que acontece? Toda a produção que nós fizermos de vídeo, de informativos, de novidades, você está recebendo imediatamente do teu e-mail as informações. Então clica aí no sininho, não tenha dó não. Clique o dedo aí, clique em curtir, faça comentários, comente aí o que é que a gente pode melhorar nessas apresentações, tá? Enfim, tudo que nós fazemos é para o nosso benefício e benefício dos nossos amigos e parceiros. Se assim não for, não tem razão para estarmos levando essas novidades em primeira mão para todos os amigos, ok? Então, manda bala aí. Inscreva-se, se não estiver inscrito, sininho, clique em curtir, faça comentário, pode fazer o comentário que você quiser. Você vai estar nos ajudando muito e ajudando a crescer esse canal, fazendo com que pessoas de todo o planeta tenham conhecimento do que nós temos para oferecer em prol da saúde da população mundial, de todos os seres vivos, inclusive. Ok? Então, vamos lá. Bom, pessoal, é um grande prazer estar com vocês aqui, ok? E nós queremos conversar um pouquinho com vocês, bater um papo sobre o que nós queremos fazer esse ano, ok? Então, nós precisamos aqui, todos vocês, saberem como nós estamos trabalhando. Eu queria apenas lembrar um pouquinho que, no final do ano passado, nós tivemos a estratégia da transmissão. Então, o que acontece? Nós temos que sempre ter estratégias para trabalhar. Então, se todos trabalharem, por exemplo, um período só com uma estratégia, nós conseguimos ir implantando uma metodologia de trabalho que todos tenham sucesso. Nós tivemos a estratégia da lista de transmissão e tivemos um grande sucesso. Muitos que estavam em casa, parados, não estavam sabendo como, não tinham norte do trabalho. Então, o que aconteceu? Passaram então a pegar as suas fichas, montar as suas listas e passaram a vender, passaram a cadastrar e realmente tiveram sucesso mesmo na pandemia, com todos os problemas que nós estamos passando. Primeiro, porque o nosso produto ajuda a imunidade das pessoas e ele é um produto de primeira necessidade das pessoas. Então, quer dizer que isso já ajudou muito também. Agora, esse ano, nós também temos aqui uma estratégia. Os primeiros 4 meses do ano. E algumas delas vão permanecer para o ano inteiro. Ok? Então, eu queria passar para vocês o que que é que nós estamos planejando para o início de nossas atividades, nosso trabalho, nosso empenho. Qual é o método que nós vamos utilizar para poder atingir nossos objetivos? Então, nós temos aqui várias estratégias. E uma das estratégias que nós queremos destacar esse ano, vamos lá, é o nosso site. O que acontece? Foi desenvolvido um site, e esse site nós estamos chamando ele de site de trabalho. Por quê? O nosso site ele está muito direto, ele é muito fácil de trabalhar, ele destaca o ponto principal, o ponto da saúde na família, então mostrando ali a questão da saúde. O nosso site, ele foi feito de uma forma para quê? Para que ele fosse, então, uma ferramenta de
trabalho, tá certo? E foi desenvolvido com essa estratégia, tá certo? Um raciocínio lógico que conduz o internauta segundo a metodologia Timol. Então, o processo de vendas ou de novo cadastro é demasiadamente intuitivo, facilitando em muito a vida do distribuidor Timol. Então, a nossa estratégia é que todos, esse ano, possam, então, navegar no site, todos possam assistir os depoimentos que tem no site, eles possam ver as vantagens. Então, o site, ele ficou completo. Você tem, por exemplo, quando você mostra a reação química, nós temos dois vídeos mostrando ali o Cirocinol e o Topa-H+, logo no início, para que aquelas pessoas que gostam de ciência, que gostam de saber se é científico, hoje você vê que o negócio da pandemia, todo mundo fala, tem ciência, tem isso, todo mundo quer saber fundamentos. Então, aqui, logo já tem o fundamento de como a água funciona. Então, isso faz com que a pessoa queira continuar investigando, quando ela vê que é um negócio sério e que tem um embasamento científico. Muito importante a explicação, para que a pessoa continue a pesquisar. Então, foi colocado logo na primeira página, logo no início do nosso site. E o nosso site, pessoal, ele tem várias ferramentas. Eu queria, por exemplo, vou abrir aqui para vocês, vou compartilhar o nosso site, e eu quero destacar alguns pontos dele para vocês, ok? Vamos lá. Vamos aqui, estamos aqui compartilhando. Isso, nós temos aqui, agora eu posso navegar no nosso site. Isso, estamos navegando. O nosso site, ele abre com dois nomes, cirocinol.com ou timol.com, também .br. Você vai abrir, então, o nosso site. Agora, aqui está, olha aqui, conforme você vê, nós temos aqui o que é o cirocinol e o que é o Top-H+. Você pode ter um vídeo. Então, nós queríamos, por exemplo, como estratégia, que todos os distribuidores pudessem assistir esses vídeos, para que eles possam ter mais confiança também. Depois voltamos a explicar como funciona, como raciocinamos a tecnologia, a ciência, para que isso realmente dê credibilidade. Então, é muito importante. Os estudos científicos, pessoal, quando você ligar no Google, você vai ver os estudos. Está tudo pronto. É uma ferramenta de trabalho. Dentro do site, você consegue tudo. Então, é fácil trabalhar. Se você encaminhar, por exemplo, o site para uma pessoa, ela vai ter as informações que precisa. Muitos não estão assistindo os vídeos, não estão navegando no site. É isso que nós precisamos. Temos aqui a doutora Thais, que ela fez esse trabalho aqui por idealismo. Ela não cobrou nada. Ela fez porque ela quer o bem das pessoas. E ela fala assim com muita convicção, com muita bondade. Então é muito importante também, é uma cirurgiã, tem o CRM dela aqui, muito importante. E agora vem também o projeto, vem ser Timol. Para quê? Para que você mude sua vida, que você ganha. Então aqui também tem as ferramentas para que você possa ver, mostrar, fica fácil. Você apresentar aqui os treinamentos, o produto, os ganhos. Então, estamos aqui facilitando o máximo para que o nosso distribuidor, aquele que não tem muita experiência, para ele fica fácil trabalharmos o site. Então, a nossa estratégia é divulgarmos esse site para as nossas redes, nossos diretos, para que todos eles possam assistir. Vejam, por exemplo, aqui embaixo, ó, nós temos um acesso rápido. Nós temos lá embaixo o Memory Card. Memory Card, nós vamos falar um pouquinho sobre ele também. Mas antes disso, nós queremos destacar que o ideal seria nós vendermos nossas franquias. Então, quando você clicar aqui na aba Franquia, olha o que acontece. Está aqui. Franquia Timol, motivos para se adquirir uma franquia. Eu vou passar esse vídeo aqui, porque algumas pessoas não estão, por exemplo, às vezes, tendo uma argumentação ou não entendem o que realmente vendemos. Eu poderia dizer assim, por exemplo, as pessoas anunciam produtos na internet. Por que não anunciar nossas franquias? Nossas franquias têm preço tabelado,
Não tem ninguém que vai querer vender mais barato, alguma coisa assim. Ele tem que passar pela Timol. Então, vamos vender, então, as franquias. Podemos oferecer franquias. Fazemos divulgação das nossas franquias. Ok? Vamos assistir esse vídeo aqui. O porquê investir em uma franquia. Quando nós passamos esse vídeo para um novo, a pessoa é nova. Quando ele assiste esse vídeo, ele vai ver a maravilha que ele adquiriu. Ele vai ver o quanto a franquia é boa para ele. Isso vai dar confiança. Isso vai fazer com que a pessoa se sinta assim, entrei no lugar certo. Vamos assistir para vocês entenderem direitinho. Vamos lá. Olá, é muito bom estar aqui com você de novo. Esse vídeo é um aluno especial. O nosso presidente, o senhor Carlos Henrique, vai passar algumas dicas de como e por que você investir numa franquia de moda. O vídeo está muito pesado para passar aqui na sala. Ok? Então vamos ficar aqui um incentivo para que todos possam assistir esse vídeo. Inclusive, nós colocamos esse vídeo agora na. Está no escritório virtual como incentivo de como se vender, então, uma franquia. O ponto em questão, com respeito ao nosso site. Vamos navegar em nosso site. Vamos ouvir todos os depoimentos. Agora, eu gostaria de destacar também sobre a outra estratégia que nós temos. A outra estratégia que nós estamos tendo é o memory card. Muitos não estão usando ele corretamente. E nós queremos que todos possam estar usando corretamente. Então, nós precisamos fazer, então, o treinamento com a nossa equipe. O uso do memory card não envolve apenas depoimentos. Nós temos ali um boas-vindas, nós podemos ver como funciona, ok? Então, realmente, isso é muito importante. E um destaque que eu gostaria de mostrar aqui no nosso site, vamos voltar aqui no nosso site, deixa eu achar aqui. Na parte de baixo de nosso site, eu vou compartilhar a tela de novo. Estamos aqui compartilhando a tela. Aqui está. Na parte de baixo do site, pessoal, nós temos aqui acesso rápido. Então, você tem ali memory card. Então, nós vamos abrir aqui o memory card. Ele já abre automaticamente. Vocês devem estar vendo aí na tela. Boas-vindas, produtos de mall, franquia, depoimentos e estudos científicos. Muitos não estão utilizando, vendo tudo. O produto Timol, quando você abre produtos Timol, você tem todos os produtos e um vídeo mostrando cada produto. Seria interessante que você assistisse os vídeos. Para quê? Para que você pudesse impulsionar aquele vídeo, aquele assunto para as suas redes de transmissão. O Boas-Vindas também faz com que o novo, quando chega, ele possa estar vendo que foi preparado uma empresa para ele. Ele tem que entender que ele está entrando numa família. Então, isso tudo motiva as pessoas. Então, como estratégia para esse início de ano, é que todos os nossos distribuidores participem em olhar a franquia. Quando você clica franquia, é muito importante também. Você tem ali já os vídeos que mostram o porquê da franquia. Então ficou muito fácil o acesso. Esse é o ponto. Mas eu gostaria de dizer para vocês um ponto muito importante também. Vocês podem baixar no celular de vocês, no smartphone, um aplicativo que é o Drive. Vocês podem olhar lá em cima, está lá Drive Google. Vejam lá em cima, drivegoogle.com. Vocês abaixem o Drive. Que quando vocês abrirem o memory card através do site, esse link já vai estar gravado no seu celular. Às vezes você não tem espaço de memória. Embora a Timol está fornecendo o cartão,
Mas se você já tiver esse aplicativo do Drive do Google e aí entrar, automaticamente você tem o memory card em seu celular. Vai estar nas nuvens. Então você poderá acessar a hora que você quer também. O chip é muito importante, porque às vezes você está num local que não tem internet. Então você tem também o chip e o memory card, uma memoriazinha, dentro do seu celular. Então nós criamos essas ferramentas para que em 2021 fique muito fácil de todo mundo trabalhar. Os estudos científicos, quando vocês abriram os estudos científicos, eu vou abrir aqui só para vocês terem uma ideia. Vamos ver se ele vai abrir aqui. Abriu aqui. Vocês veem aqui, ó, está na mão. Vocês podem fazer aqui a comprovação da palestra, da apresentação, os efeitos da água magnetizada, a publicação nos Estados Unidos. Está tudo aqui, transcrito para vocês mostrarem para qualquer pessoa. Então, o que está acontecendo é que, às vezes, as pessoas ligam para o Timol e perguntando, mas já está no memory card. Então, é muito importante que a rede agora faça um treinamento de tudo. Assistam todos, abram todas as abas, assistam. Essa é a nossa sugestão, essa é a nossa estratégia para que nós possamos, então, estar trabalhando esse ano. Vamos nos qualificar o máximo que nós pudermos com respeito ao memory card. Ok? Então, vem aqui, você pode ir a uma biblioteca virtual que reúne os principais materiais para você garantir o sucesso do seu trabalho e sua independência financeira. Bom, agora, depois que nós fizemos todo esse material, certo? Nós fizemos todo esse material para você. Vamos aqui. Aqui. Aqui vem mostrando o que você vai encontrar, nós já falamos com você. E aqui também vem mostrando um outro destaque. Os depoimentos, pessoal, eles estão selecionados por assunto. É muito fácil. Você abre um depoimento e ele já está os depoimentos prontos. Eu queria dar uma sugestão para vocês, embora sejam muitos vídeos, mas nós estamos em casa. Assistam os depoimentos, para que na hora você se lembre em qual apresentar. Então, quer dizer, ou seja, nós estamos nos preparando. A estratégia, pessoal, é uma grande preparação de todos, para que quando você for vender, fica muito fácil isso acontecer. Por que que nós estamos aqui trazendo a atenção de você no trabalho do site, no trabalho do memory card? Por quê? Vamos entender também. Tudo tem um objetivo. A Timol tem as estratégias para o trabalho. Ok? Então, temos aqui, é constantemente atualizado. Nós estamos, por exemplo, atualizando com novos depoimentos, novas informações. Às vezes, entre novos produtos, o memory card vai ser atualizado também com os novos produtos. Nós vamos ter lançamentos hoje. Ok? Então, é muito importante, de vez em quando, você abrir o memory card no site também. Ali vai estar sempre atualizado para você estar atualizando as suas informações. Muito importante isso. Então, eu quero que vocês entendam que a Timol, ela montou, quando nós falamos que você tem uma franquia, que nós temos um know-how, nós estamos atualizando constantemente as estratégias. Ok? Então é muito importante que vocês possam entender esse ponto. E agora vem então o porquê de tudo isso. Vem aqui o porquê que nós queremos que você use o site como ferramenta de trabalho e porquê que você também, tá certo? Aprenda a utilizar o memory card. Isso é para que você aprenda as ferramentas. Por quê? Porque aqui nós temos mais uma estratégia. Nós vamos ver agora a estratégia que nós temos para o sucesso de todo mundo. É um programa de meta mínima de visita. Uma meta. Criamos um grupo, inclusive, meta da visita diária.
Então, nós estamos aqui, queremos, inclusive, que todos pudessem participar. Você está sem imagem. Não tem lógica. Vamos lá. Uma visita por dia. Uma visita apenas, pessoal. Somente uma visita. Pense bem. Você veio fazer uma visita sabendo utilizar-se do site. Na visita, alguém pode perguntar, tem estudo científico? Você pega ali no site, aqui está o estudo científico. Aqui tem o Google Acadêmico com 30 estudos científicos publicados mundialmente. Pronto, você vendeu confiança. Mas não está ali na sua mão. Ah, mas tem alguém que está ganhando dinheiro aqui? Tem. Vamos ver aqui esse vídeo que você vai assistir. Tem a retrospectiva. Veja essas pessoas, quanto elas ganharam na pandemia. Pronto. Você está preparado. Por quê? Porque a Timol está lhe entregando a ferramenta pronta, na mão. Por isso é que você precisa estudar essa ferramenta hoje. Você ficar pronto. Ah, mas tem alguém que melhorou? Tem aqui, ó, no memory card, os depoimentos, para você já chegar a mostrar ali na hora. Então, nós temos, por exemplo, já depoimentos nessa semana, de pessoas que venderam quase todo dia. Vamos fazer uma continha aqui. Uma visita diária. Onde você encontra um emprego que você vai trabalhar 2 horas por dia e vai ganhar de 4 a 10 mil reais por mês. Na realidade, podemos até fazer aqui Você vai ser agora o patrão. Você vai ser patrão e funcionário ao mesmo tempo. Se você for contratado pela sua empresa, que você é patrão, né? Você teria que trabalhar 2 horas por dia só. Quem não iria querer algo assim? Quem não ia querer esse rendimento? Você vai fazer 30 visitas por mês, uma por dia. Se você falhar um dia, você dá um jeito de compensar outro dia. Com 30 visitas, nós temos aqui, pessoal, se você trabalhar com essas duas ferramentas, bem direitinho, você vai cadastrar muitas pessoas. Muitas pessoas vão querer também ter essa franquia. No mínimo, vão querer comprar o produto. Agora vamos fazer a conta por baixo, por baixo. Digamos que você só vendeu o produto. Você ganha 15 mil reais. Se você vender 15, não, 7.500. Se você vender 15. Mas você fazendo franquias, você pode passar muito mais que isso. Você sabe o lucro das franquias. 2 horas, pessoal, 2 horas por dia. Olha aqui, nós temos aqui, a Silvia vende 2 como mega e 1 como mínimo em 2 dias. Olha aqui o exemplo da Silvia. Se vocês entrarem no grupo, meta diária, ali o grupo, só quem quer fazer meta que está sendo convidado a participar lá e todo dia dá o seu depoimento. Cumprir a meta, cumprir a meta, cumprir a meta. E quando você vê o que as pessoas estão conseguindo com uma visita diária, você vai ver que o nosso negócio é o melhor negócio do mundo. Mas para fazer a visita, você tem que estar preparado. E preparado, você vai ter o site e tem o memory card. Apenas essas duas ferramentas vão entregar para você os treinamentos, como faz a abordagem, como você argumenta, o que é a nossa franquia, o que ela acompanha. Olha aqui, vendi 3 combos em 2 horas. Fabiano Frota. Então, eu gostaria de convidar aqui vocês, todos vocês que estão aqui presentes, a participar deste programa da meta mínima de visita. Uma visita só por dia. Todo mundo, uma visita por dia. Ou por telefone, ou pelo Zoom, ou pelo WhatsApp, ou pessoalmente. Tá certo? Aqueles que já tiveram Covid, podem dizer para o cliente, pessoal, eu já tive Covid, eu estou imune, eu posso ir te visitar. Pronto. Né? Pode aproveitar. Certo? Então, é isso aí que é a nossa estratégia, pessoal. A estratégia para enfrentar essa situação que está passando o país
é essa. 2 horas por dia. 2 horas por dia, mas com preparação, com eficiência. E para isso, a Timóteo está entregando para vocês um site de trabalho, que realmente vocês precisam, é necessário vocês navegar o site, assistir todos os vídeos que tem no site. Depois, vocês vão pegar o memory card e vão fazer a mesma coisa. E você talvez possa pensar, mas isso vai demorar tempo. Mas para ganhar 5 a 10 mil por mês, você tem que estudar, tem que se preparar. É importante. Então, deixo aqui, então, com vocês, a nossa estratégia para 2021. Ok? O programa da meta mínima de visita. Uma visita diária. Ok? A Irene é um exemplo, estamos aqui, bom dia, parabéns, Irene. Você está aplicando na risca e está ganhando muito. Agora, nós temos uma quarta estratégia. E essa quarta estratégia, vamos chamar aqui daqui a pouco o Amilco, que ele vai nos mostrar. É o seguinte, nós precisamos arrumar uma forma de nós termos o pós-venda automático. Um produto de giro, para que realmente possa ter um consumo. Então, como isso também é um pedido aqui da rede, muitas pessoas estão pedindo na rede, sempre pediram para nós. Então, nós vamos estar lançando aqui o produto que vai atender essa estratégia. O produto que vai fazer com que você tenha, certo? Um pós-venda automático também, que vai ter uma reposição. Então, eu gostaria de convidar agora o José Amilco, tá certo? Ele vai falar para nós, certo? Ele vai falar para nós aqui sobre os lançamentos, ok? Amigo, eu estou saindo aqui, vamos deixar aqui para você, você vai mostrar para o pessoal que vamos fazer o lançamento. E com toda essa técnica de visita diária, todos vão vender muito, e todos vão vencer essa situação e vamos sair por cima, ok? Então, muito obrigado, atenção até agora. Continue aqui, que vocês realmente vão ficar com os resultados. Ok? Amilco, é com você. Pessoal, muito bom dia a todos. Sejam todos aí muito bem-vindos. Impossível cumprimentar a todos hoje, né, pela presença que temos na sala. Só pegando um gancho aí no treinamento que o Carlos nos fez agora. A questão da visita diária, ela é muito importante. Nós vimos aqui o resultado da Silvia, vimos o resultado aqui do Fabiano, entre outros que postaram aqui no chat no momento. Então, pelo resultado dos dois que eu citei, nós vimos o quanto dá certo, ok? Mas é uma tendência, né, nós começarmos uma estratégia, um plano de ação, e de repente a gente para. Então, para que isso não ocorra, nós criamos aqui também, olha, deixa eu abrir aqui o grupo, ok? Tá aqui, ó. Não sei se dá para vocês enxergarem bem aí. O grupo, campanha, visita diária. A Tatiane e a Thaís estão gerenciando esse grupo. Foi enviado um link para que todos possam fazer adesão. E eu pediria que, se você não fez adesão ao grupo, que você faça essa adesão. Porque ali todos os dias, todos que estão participando do grupo e, logicamente, da campanha, estão postando os seus resultados. E essa postagem de resultados, ela vai fazer com que você esteja sempre motivado. Porque nós nos motivamos no resultado dos demais. Então, faça sua adesão ao grupo. A Tatiane, que é uma expert em motivação, treinamento, e ela estando, né, na gerência desse grupo, ela vai estar a todo momento também motivando, né, você, te jogando para cima para que você possa fazer mais nessa visita diária. Então, fica a dica, faça sua adesão, por favor, né, no grupo. Se você não sabe como fazer, ligue no atendimento da segunda-feira, que as meninas estarão te auxiliando a fazer essa adesão ao grupo, ok? Então, fica essa dica nesse assunto que o Carlos brilhantemente abordou aqui conosco. Tá aí, ó.
Thaís e Tati realmente são maravilhosas, e elas estão atrás desse grupo, né? Todos nós sabemos que elas são maravilhosas, extremamente competentes, e elas vão estar nos ajudando aí na motivação do trabalho dentro desse grupo, ok? Pessoal, eu estou aqui hoje direto de Timbó, Santa Catarina, estou aqui na casa do Hamilton Diamante, é uma pessoa nova que nós temos aqui na rede, o próprio nome já diz, né? Ele já fez história aí no multinível, sendo diamante em algumas empresas, e já marcou data também para o Diamante Black aqui na nossa empresa. Mas é o seguinte, por que que o Hamilton abraçou o nosso projeto? E por que que muitos estão abraçando o nosso projeto nesse momento? Porque o projeto da Timol, projeto da Timol 2021, ele está um projeto extremamente agressivo, ele está um projeto que vai fazer a diferença no mercado, né? Todas as pessoas que estão no mercado e que estão vendo o nosso projeto hoje, eles estão vendo o potencial que ele tem. E o potencial do projeto não está só no plano de compensação, está também nas estratégias que esse projeto, né, criou para trabalhar ao longo de 2021. Então, essa estratégia envolve as ferramentas que já foram mencionadas aqui hoje pelo Carlos, né, envolve aí o site, envolve o memory card, envolve a estratégia de visita diária, e envolve também novos produtos, ok? Dentro dessa política que criamos aqui de novos produtos, eu vou estar mostrando aqui para vocês hoje duas linhas de produtos, mas outros virão. Outros virão. Não vamos ficar só por aqui. Mas o que eu preciso falar para vocês? Todo projeto de multinível, ele precisa ter um mix atrativo de produtos. Mas esse mix de produtos precisa ser também exclusivo. O grande diferencial do multinível é que ele traz para dentro da casa das pessoas, né, dos consumidores, das pessoas que estão compartilhando nossos produtos, uma exclusividade. E esse é o ponto que nós precisamos destacar aqui no lançamento de hoje, a exclusividade dos nossos produtos. Então vamos aqui ver o que a Timol preparou, né, do ponto de vista dos produtos e principalmente do ponto de vista da exclusividade. Então nós temos aqui os chás, ok? Então, nós estamos lançando aqui hoje para vocês o Detox, o SB e o Bom Sono. Hamilton, mas chás, nós já temos outras empresas trabalhando por aí. O mercado, ele já tem, né, o mercado tradicional já tem chás, nós vamos falar um pouquinho do mercado tradicional aqui também. Mas eu queria que vocês prestassem atenção nesse slide, aonde que está o diferencial. Então, nesse slide aqui, já no lançamento, nós temos aqui, olha, o chá Oli-ervas. Esse é o diferencial. Então, nós teremos os chás que farão o mesmo que os outros estão fazendo, né? Então, no caso aqui do detox, ele tem a função detox, o SB, o seca a barriga, que todos conhecem, né? O bom sono, melhora o sono de todos. Mas o que o Oli-ervas da Timol faz a mais? Então, nós criamos uma receita exclusiva, já vou adiantar aqui para vocês, nós criamos uma receita exclusiva para cada um, né, desses três chás que estão sendo lançados, para que eles estejam em sintonia com o projeto Timol. Eles vão cumprir a sua tarefa de detox, de seca-barriga e bom sono, mas nós mudamos a fórmula, em algumas situações, para que ele traga também benefícios de saúde, por exemplo, na questão da hipertensão, só para citar alguns, né? Na questão do diabetes, para que ele traga benefícios de saúde dentro de algumas patologias que já faz parte, né, integrante do projeto Timol. Nós temos aí o nosso Silocimol, o nosso carro-chefe, ok? Trabalhando a saúde das pessoas. Então, nós trouxemos também para dentro dos chás essa mesma filosofia de tratar a saúde das pessoas dentro das patologias que nós temos aí hoje, afligindo, né, todas as pessoas em todas as partes do país. Então, esse é o diferencial, é por isso que o chá da Timol é um chá poli-ervas. Nós colocamos algumas ervas a mais que farão a diferença dentro das patologias que nós já tratamos com o nosso maravilhoso Silocimol, ok? Vamos ver um pouquinho aqui, então, agora, da história do chá. Então, o chá
É uma bebida milenar de origem chinesa, vem de 2000 a.C., tudo indica que foi de forma acidental. Depois disso, se espalhou rapidamente pelo mundo, ganhou novas infusões, variando aromas, sabores e benefícios. O chá, então, ficou famoso na Europa com o tradicional inglês chá da cinco. Sabemos que na Inglaterra e os países de colonização inglesa, né, eles têm essa tradição, né, do chá da cinco. Hoje é a segunda bebida mais consumida no mundo, ficando atrás apenas da água. Olha que legal. O mercado, 53% de crescimento entre 2010 e 2019. Então, um crescimento fantástico, né? Por quê? Porque as pessoas realmente aprenderam a fazer uso do chá. O mercado internacional de chás é maduro, crescente no Brasil, com bastante espaço até sua maturação. Vamos lá. A média de crescimento anual, 13%, superior às demais bebidas não alcoólicas, que são 11%. Então, olha só, nós estamos falando de um mercado gigante, né? E um mercado que está em constante crescimento e num patamar muito estável de crescimento, né? O consumo de refrigerantes está caindo e o de chás aumentando, ainda bem, né? Aqui uma notícia boa. Cálculo leva em consideração os dados desde 2010 e a expectativa até 2024. Então, nós podemos ver aí que estamos no pico do crescimento do mercado. Esse mercado vai continuar crescente aí até 2024. E nessa proporção da diminuição da ingestão de refrigerante sendo trocada por uma bebida mais saudável, como o chá, nós vemos aí um grande mercado realmente a ser explorado. Chás e infusões conquistam brasileiros, matéria da revista Varejo. Hoje, no Brasil, o chá não é mais uma bebida consumida exclusivamente por idosos. Aqui nós estamos analisando agora o perfil do consumidor. Porque antes, né, se nós lembrarmos aí dos nossos avós, nós sabemos que sempre gostaram de um chazinho. Mas nem sempre nós, mais jovens, aderimos, né, a esse gosto. Mas nós percebemos aqui que o perfil do consumidor, segundo pesquisa que foi feita, ele está mudando. As pessoas mais jovens também estão aderindo, né, ao consumo do chá. O público das principais marcas são jovens, adultos, com idades entre 20 e 45 anos. Olha que legal. Então, temos aí uma faixa etária, né, de pessoas realmente bem jovens. Pegamos ali o jovem de 20 anos, ele já está, então, desenvolvendo o gosto por essa bebida, né? E vai aí até os 45 anos consumindo, e sabemos que as pessoas idosas já gostam muito. Muitas dessas pessoas levam seus chás em squeezes para as academias. Olha só o hábito que foi criado pelas pessoas. E aí nós temos aqui, me dá sua squeeze aí, por favor, Hamilton. Nós temos aqui a nossa linda e maravilhosa squeeze, né? Que pode agora levar também o nosso chá para todos os lugares, não só as academias, como está sendo mencionado aqui, mas pode levar o chá no carro, pode levar o chá para o escritório, pode levar para onde quiser, ok? Usando a nossa squeeze, uma casadinha perfeita. E aí nós colocamos aqui até a dica, né, oportunidade de venda casada com a nova squeeze da Timol. Vamos lá. Ainda dentro do perfil não mudou o slide. Agora sim. Os chás tradicionais. Quando o chá surgiu na China, foi a partir de uma planta, a Camellia sinensis. A partir dela se obtém as variedades de chá branco, verde, vermelho e preto. Ok? Vamos lá, vamos nos informar mais. Não se preocupem, tá? Eu estou passando rápido a matéria, porque é muita matéria e o nosso tempo é pequeno, é curto. Mas esse material que foi desenvolvido, ele vai ficar à disposição depois. Nós traremos esse material para o site depois para ficar disponível. Então, não se preocupem, vocês vão poder aí, depois ler com bastante calma, né, toda a informação que nós trouxemos aqui, para montar o argumento. Nós precisamos ter um argumento quando temos um novo produto. Então, foi montado um argumento para que possamos, né, levar esse produto a todas as pessoas. Depois vieram algumas infusões que prestigiavam algumas ervas em separado devido às suas propriedades benéficas ao organismo humano, como, vamos ver aqui, camomila, hibisco, mate, hortelã, chá verde, erva cidreira, todos esses nós conhecemos, né, já bebemos, tenho certeza disso, chá preto, erva doce,
o boldo, que não é tão agradável, mas faz um benefício, traz um benefício muito bom, né? Nem todo mundo gosta de tomar o boldo, né? Mas às vezes ele se faz extremamente necessário. A canela, deliciosa. Então, todos esses aí são utilizados hoje para os mais diversos tipos de chá. Não há associação nas ervas para potencializar os resultados. Por quê? Porque às vezes você toma o chá de boldo, às vezes você toma o de canela, o de camomila, o de hortelã. Eles são vendidos ali em sachês, né? Separadinhos. Mas a associação para potencializar resultados não há. E aqui é que está o diferencial, né? O diferencial está explícito no próprio nome, poliervas. Então, a Timol criou um blend de chás com o objetivo de trazer um resultado específico, mas auxiliar também em outros resultados, ok? Que o nosso psilocimol já trabalha. Então, esse realmente é o diferencial do poliervas da Timol. O blend do chá Timol é uma composição feita com associação de várias ervas que possuem características e substâncias medicinais. Então, esse é o diferencial. Estudamos bastante a fórmula para que nós pudéssemos, então, introduzir, né, algumas ervas diferentes com esse objetivo de trazer um resultado, né, melhorar, potencializar o resultado de saúde que nós já trabalhamos. Então, o estudo realizado para se chegar a esses chás compostos exclusivos é parte das propriedades medicinais de cada um. O poliervas detox, o poliervas SB e o poliervas bom sono. Assim, a Timol obteve um chá polivalente para prevenir doenças e melhorar a saúde. Benefícios. Diminuição do apetite, redução das células de gordura, diminuição do açúcar no sangue, redução da retenção de líquidos e efeito depurativo e laxativo. Então, esses são os benefícios que nós vamos ter percepção usando a composição SB, ok? Então, nós temos aqui 5 resultados específicos. Mas o que acontece? Nós potencializamos, por exemplo, aqui, essa diminuição do açúcar no sangue para melhorar a questão do diabetes em si. Então, na composição aqui do SB, nós temos a seguinte associação de ervas: a carqueja, o chá verde nacional, o sene, a porongaba, a camomila, o chapéu de couro, oliveira, menta, hibisco, espinheira santa e funcho. Então, essa é a composição poliervas da Timol para o SB, que tem, então, essa função de seca-barriga, que todos já conhecem no mercado, mas ele vai ter uma aplicação maior. Ele vai ter uma aplicação também, né, no auxílio de algumas patologias. Perfeito? O produto já está sendo mostrado. Essa foto que vocês estão vendo aqui do lado, ele é exatamente assim, ok? E na parte de trás do produto, nós temos ali a composição e algumas informações pertinentes à fabricação. Mas o produto é exatamente esse aqui, né, quem perguntou se vai mostrar o produto. Então, é exatamente essa foto que vocês estão vendo. Já já a gente mostra ele cheio. Se eu não me engano, está aqui no início, deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Aqui já dá para vocês terem uma percepção do produto pronto, ok? Então, é um sachê grande. Esse sachê vai ter a durabilidade de 15 dias, conforme nós vamos ver à frente aqui, tá? Então, para quem perguntou a respeito do produto, está aí. Bom. Benefícios, então, aqui do SB. Nós já mencionamos, né? A melhora da digestão, diminuição do colesterol, regulação da pressão arterial, melhora da circulação, melhora das funções gastrointestinais. Então, esse conjunto de ações promove a perda de gordura e redução de peso, além de melhorar aquela situação que eu já mencionei aqui para vocês na questão do açúcar, né? Vai ajudar aí no controle do diabetes. Vamos aqui para o próximo. O detox elimina substâncias tóxicas, né? Os xenobióticos, reduz inchaço e medidas, regula intestino e rins, hidrata a pele, cabelo e unhas. Ok? Composição do detox: chá verde importado, chá verde nacional, sene, hortelã, camomila,
gengibre, né, raiz de gengibre, capim-limão, sálvia, alecrim, guaraná-grão e salsa. Então, esse detox também é uma fórmula específica, um poliervas específica da Timol, com esses benefícios aqui, mas agregando também alguns benefícios de saúde. E aqui nós temos, olha, mais benefícios. Ele auxilia na digestão, tem efeito diurético, é antioxidante, né? E esse conjunto de ações desse composto de ervas promove a desintoxicação do organismo e é preventivo ao câncer, ok? Isso aqui é muito importante. Colocamos algo que possa trazer aí uma prevenção ao câncer. E por último, dentro desse primeiro kit, né, que estamos lançando, nós temos aqui o Bom Sono. Reduz os efeitos da insônia, ajuda a reduzir dores de cabeça, promove o relaxamento, auxilia no tratamento da ansiedade. Composição: camomila, amora, maracujá folhas, melissa, que é a erva cidreira, o mulungu, o capim-limão e a sálvia. Ok? Dentro dessa composição do poliervas Timol para o bom sono, nós ainda temos o benefício aqui de diminuir o estresse, o alívio de cólicas intestinais e menstruais, e promove o alívio da tosse, ok? Então, esse composto tem propriedades sedativas, promove um efeito de calma sobre o corpo e induz ao sono. Então, esses são os benefícios que queremos alcançar aqui com o bom sono. Bom, então nós vimos aqui os três chás que nós estaremos começando a trabalhar. Quais as vantagens comerciais que nós temos aqui? Produto de giro rápido, em torno de 2 recompras por mês. Então, é uma situação que a pessoa não vai usar uma vez só. Para se ter o resultado específico que está se buscando aqui, tem que fazer uso contínuo, né, do chá, seja para qual benefício estejamos buscando. Então, nós precisamos fazer uso contínuo, né, do chá. E por isso, então, que ele se torna um produto de giro rápido, né? Esse produto vai ter uma venda mensal, o preço final é extremamente acessível, a formulação, conforme já mencionamos muito aqui, ela é exclusiva, e o produto vai ao encontro do comportamento do consumidor, que está buscando, né, cada vez mais esses produtos, conforme nós mostramos aí. Um mercado que está em franco crescimento, um mercado que hoje, nós vimos, é a segunda bebida mais consumida, depois da água. Então, nós temos aí realmente um mercado gigante para ser trabalhado, um mercado realmente crescente. Bom, preço de venda. Como nós estamos falando aqui com vocês, que são distribuidores, nós não estamos tratando aqui do consumidor final, ok? Nós estamos tratando aqui do distribuidor. E como se trata do distribuidor, nós criamos um kit com 6 unidades. O preço de venda desse kit é de R$ 240,00, perfeito? O preço de compra, ou seja, o preço que o consumidor vai comprar esse kit, é o valor de R$ 150,00. E nós criamos uma situação aqui muito interessante, extremamente vantajosa para aquele distribuidor que está ativo. Uma situação muito importante que precisamos destacar aqui é que a atividade dentro do sistema Timol é uma das mais simples e mais baratas que existe. Então, nós temos uma ativação aí de R$ 180,00. É extremamente barato. E temos ainda, né, aquela possibilidade de estar ativo por 60 dias direto, né, se cadastrarmos uma pessoa em qualquer franquia, ok? Então, se você vender qualquer franquia, seja bronze, prata, ouro, platina, você está ativo por 60 dias direto dentro do sistema Timol e podendo comprar aqui o seu kit, né, com 6 unidades de chá, com esse desconto de R$ 30,00, o que vai aumentar sobremaneira aí o seu lucro. Então, dessa forma, o ganho do distribuidor ativo, ele vai alcançar aqui 100% de lucro, né, na venda do kit de chá, ok? Vai ter um lucro aqui de R$ 120,00 na venda do seu kit. Perfeito? Vocês vão acompanhando aí também, o Carlos está colocando alguns textos, me ajudando, vocês podem acompanhar o chat aí também. Bom, já falamos do preço,
Tá? O kit, então, ele contém aqui 6 unidades, perfeito? Vai te dar esse lucro que você viu, se você estiver ativo 100% de lucro. E um ponto muito importante aqui para a rede, né? Cada kit ele vai ter um peso de 6 pontos para a sua qualificação. Então, se você criar uma rede de consumo grande com esse produto, você também tem aí uma grande pontuação que vai te dar um acesso aos prêmios, né, de forma muito rápida. Todos vocês já sabem que nós reduzimos muito a pontuação no sistema Timol para que as viagens fiquem acessíveis de forma muito rápida, né? Os carros fiquem acessíveis, os celulares, os computadores, os projetores, enfim. Se você montar uma rede grande de consumo aqui, rapidamente você tem acesso a essas premiações todas que a Timol disponibiliza no seu plano. Perfeito? Vamos agora, já falamos do chá, vamos agora a um novo produto. Nós não estamos lançando hoje um único produto, ok? Quem já teve aí o desconforto de estar viajando, abrir sua mala, e de repente pegar sua camisa ali, ou seu vestido, ou sua blusa, né, e estar todo amassado? Complicado, né? Aí você tem que chamar a recepção do hotel, contratar um serviço, né, para que possa passar a sua roupa. Esse serviço nem sempre é muito barato, geralmente é bastante caro, né? Mas é uma necessidade para quem está viajando. E para quem está também no dia a dia, passando roupas ali, né, as donas de casa, se elas tiverem um produto que possa auxiliar nessa tarefa, que não é uma tarefa muito agradável, né? Nós sabemos disso porque eu desconheço algum homem que goste de passar roupa, né? Eu não gosto. Você gosta, Milton? Até passo, mas não é muito a minha praia, não. Eu não gosto de forma alguma. Eu desconheço algum homem que gosta de passar roupa. E eu acredito, olha só, achamos um aqui, o Antônio Pinheiro gosta, que maravilha. A sua esposa deve ser muito feliz, viu, Antônio? Sua esposa deve ser muito feliz mesmo. Ó, achamos o Lutz aqui também, maravilha. Bom, mas nós sabemos que não são todos, né? Achamos dois. E sabemos que não é uma tarefa realmente fácil de se fazer. Então, dentro desse conceito de que o multinível, ele precisa ter produtos exclusivos, ok? Nós criamos esse produto. Esse produto se chama, então, Passa Fácil, e o próprio nome já diz o que, que ele faz. Então, é um spray que você vai jogar na roupa, na dobra da roupa, ali onde ela estiver amassada, você vai passar a mão na roupa e ela vai estar passada. Ela vai eliminar aquelas dobras todas ali, com um simples passar de mão, jogando esse produto, né, na roupa que está, então, amassada. É um produto fantástico, o efeito dele é maravilhoso, tá? É muito rápido, vocês vão gostar demais desse produto, e tenho certeza, aquelas pessoas que já são, né, seus clientes vão gostar sobremaneira desse produto. E é um produto de uso, né? Um produto que vai ter uma rotatividade grande. Nós criamos esse produto já com o refil, ok? Para que você possa abastecer, então, a embalagem, né? A embalagem principal, que é onde tem o spray, é onde tem o jato, né? O botãozinho. Mas você vai ter também a opção de adquirir ao longo das semanas e dos meses, o refil, né, para novamente carregar aí o seu produto, perfeito? Então, a todo momento você vai poder levar esse produto para o seu cliente, né, o refil, para que ele possa fazer uma nova carga e estar fazendo uso desse produto aí constantemente. Vamos lá. Vamos ver aqui os detalhes do produto. O Carlos já respondeu aqui que é perfumado, vai me ajudando aí, Carlos. Karine também pode me ajudar, todos vocês que já conhecem o produto podem me ajudar. Bom, então vamos ver aqui, primeiramente, a composição. Água magnetizada, que não poderia faltar, né? Então é um produto que foi concebido com água magnetizada, a exemplo dos demais que virão, né, dentro dessa linha. Nós estamos lançando o primeiro produto, é o que eu falei para vocês. Mas nós estamos aqui
com uma linha inteira para ser lançada. Só que, logicamente, não vamos lançar tudo de uma vez, né? Vamos deixar o mercado ir acostumando com os produtos e estaremos aí numa sequência de lançamentos de uma linha, cujo produto inicial é o Passa Fácil pela sua exclusividade. Mas é uma linha que virá, então, com água magnetizada, ok? Ingrediente ativo, tenso ativo não tóxico, anti-espumante, álcool em 70% e fragrância, ok? Então, é um produto de utilidade doméstica, desenvolvido para desamarrotar roupas sem utilização do ferro de passar. É um líquido cujo agente químico trabalha as fibras do tecido para amaciá-las e flexibilizá-las, por conta do elemento tensoativo não iônico, possibilitando a eliminação de rugas das roupas apenas com o toque das mãos e o descanso no cabide. Olha que maravilha. Pensa, chegou no hotel, a roupa amassada, você pendura no cabide, joga o spray, passa a mão e a sua roupa está passada. Pensou? Que maravilha. O líquido vem em recipiente plástico, spray de 250 ml, ok? O Hamilton me perguntou se é qualquer tecido, é isso? Qualquer tecido, gente, qualquer tecido. E aqueles tecidos levinhos, né, mais fáceis ainda, né, e utilizando menos produto. É um fantástico, mas fantástico mesmo esse produto. Então, olha lá. Fácil de aplicar, basta esborrifar, passar a mão sobre as rugas do tecido, deixar descansar, estende, né, e pronto. Já pode usar a roupa. Forma de uso: esticar a peça em uma superfície plana, pulverizar o passo a passo de modo uniforme, aguardar 30 segundos e passar a mão alinhando as fibras. Pendurar no cabide e deixar por 15 minutos. Só isso, gente. Imagine a quantidade de pessoas que estão viajando todos os dias precisando levar um produto desse na sua mala. Estou pensando na minha ali agora. Você deve ter pensado na sua, né, Hamilton? Estamos na estrada direto aqui, com certeza pensamos na nossa mala nesse momento. Bom, tendências de mercado. As atribuições do dia a dia criam necessidades e demandas por produtos que facilitam o cotidiano dos serviços domésticos. Pense, uma dona de casa que está passando roupa todos os dias, uma tarefa rotineira. Se ela tiver um produto que auxilie essa tarefa, vai ser muito bem-vinda. Ela não vai abrir mão mais desse produto. Isso é uma tendência de mercado que nós precisamos aproveitar, ok? E introduzir o nosso produto. Com a retração da economia, serviços domésticos que geralmente eram repassados a lavanderias, diaristas ou funcionários domésticos, passaram a ser realizados pelas próprias pessoas, que não dispõe de tanto tempo ou habilidades para as tarefas. E aqui podemos acrescentar uma situação. Com a pandemia, as pessoas estão com medo de sair de casa, estão com medo de ir à lavanderia, estão com medo de colocar pessoas dentro de casa. Então, aquela funcionária que iria passar a roupa, de repente, as pessoas estão com medo de trazê-la nesse momento. Então, ela precisa de um produto que auxilie uma tarefa que, de repente, ela não tem habilidade para fazer, porque de repente ela sempre contratou alguém para fazer esse serviço. Mas no momento, ela não quer contratar ninguém em função da pandemia. Então, novamente, uma situação aonde o nosso produto vai ter aí uma penetração fantástica, aproveitando um hábito que mudou, né, diante da pandemia que estamos passando. As pessoas mudaram seus hábitos, concorda? Então, podemos aproveitar esse ponto, né, muito, mas muito importante mesmo, do cuidado que cada um está tendo com a pandemia. Terceiro, nas viagens, enviar a roupa para o hotel, passar ou lavar estará sendo evitado, é um gasto a menos, uma facilidade a mais, né, você não precisa ficar esperando, está ao seu alcance, né, ter a sua roupa passada ali, na hora. Quarto, produtos que levam soluções às novas necessidades têm cada vez mais espaço, refletindo um crescimento exponencial das vendas. Com certeza. Inovação. O mercado absorve melhor produtos inovadores para atender demanda latente e substituir produtos defasados ou ultrapassados. É o que eu falei para vocês. Produto exclusivo, ninguém tem, não se encontra em farmácias, não se encontra em qualquer esquina, ok? No supermercado, ninguém tem. Só você vai ter.
mais uma oportunidade para você estar aí, né, levando um produto exclusivo para a sua rede, criando um bônus residual, né, ao levar esse produto constantemente, né, porque é um produto de consumo mensal, e melhorando a sua pontuação, conforme nós vamos ver aqui. O passo a passo possui essa característica. Concorrência. Poucos concorrentes, a maioria das principais marcas, utilizam ferro, os similares são importados, dificultando a competitividade. Receitas caseiras não têm a mesma eficiência. O concorrente mais parecido com o produto da Timol tem o preço no Mercado Livre 3 vezes maior. No Mercado Livre. Ok? Então, criamos um produto aqui que vai ser o mais barato do Mercado Livre. Ok? Até isso, vocês podem ver que até esse detalhe, né, nós buscamos aqui dentro do aspecto competitividade. Ok? Já é um produto que você não encontra em qualquer lugar. Mas os poucos que tem disponível no Mercado Livre, nós vamos ter uma agressividade maior do ponto de vista de preço. Até esse ponto, nós vimos aqui na estratégia comercial do produto. Benefícios. Fácil de usar, tem ação rápida, proporciona mobilidade eficiente para desamarrotar roupas. Não precisa de ferro elétrico, economiza energia, menos lavagens por conta da presença do álcool, 70%, né? E do aroma dos óleos essenciais, ok? Mais tempo para outras atividades do dia a dia, mais praticidade e economia em viagens, mais rapidez para se arrumar. Bom, vamos agora aqui ao preço, ok? Novamente, produto de giro rápido, então aqui nós estamos entrando, né, naquela argumentação dos produtos de uso mensal. Baixa concorrência, preço final acessível e muito competitivo. Isso é importante, porque a pessoa vai ter que comprar todos os meses, né? Produto inovador, que atende demanda crescente. Produto que cria desejo pelo que proporciona. Preço de venda. O kit com 3 unidades, ok? R$ 120,00. Você vai vender cada unidade, então, por R$ 40,00. Preço de compra, né? O kit com as 3 unidades. R$ 75,00. Mas o seguinte, aquele distribuidor que novamente está ativo no sistema Timol, ele vai ter R$ 15,00 de desconto, 20% de desconto na compra de cada tubo, ok? Então, R$ 5,00. R$ 5,00 de desconto, é R$ 15,00 no total. Então, o preço para a compra do distribuidor ativo, ele passa a ser, então, de R$ 60,00, trazendo, então, um lucro de 100%. Para o distribuidor, eu não vou falar nem venda, né? Na entrega desse produto. Vai virar entrega, ok? Você vai ter que estar entregando esse produto aí constantemente, necessário que as pessoas estarão, né, achando esse produto a partir do momento que começarem a utilizar o mesmo, tá bom? Então, vamos lá, vamos finalizar aqui, que o nosso tempo já expirou. Mas acho que deu para vocês entenderem direitinho, né? Os preços aí do produto. Agora, nós temos aqui o preço, os valores para o refil. O refil também é um kit com 3 unidades. Então, aquela a embalagem inicial que tem ali o spray, ela é recarregável, ok? Sendo recarregável, o seu cliente pode comprar um refil todos os meses e estar ali carregando o seu refil. Então, o kit com 3 unidades, ele vai custar aqui R$ 84,00, ok? O desconto, né? Esse é o preço de venda. O preço de compra, R$ 54,00 para o kit. O desconto de 20% para os distribuidores ativos vai ter um desconto, então, de R$ 10,80, e o preço para a compra do distribuidor ativo é de R$ 43,20. Então, você tem aqui um lucro de 94,5% na venda do refil. Então, você vai vender o produto inicialmente, depois você, todos os meses, estará entregando o refil para que esse seu cliente possa abastecer o seu produto e estar fazendo uso constantemente
desse produto maravilhoso, que temos certeza absoluta, vai cair na graça, né, do mercado. O kit passa fácil, 3 unidades, ele vai ter o peso de 1 ponto, então, dentro do sistema Timol, para facilitar o seu acesso às premiações, ok? Mais um produto, que se você tiver uma boa base comprando todos os meses, vai te facilitar sobremaneira aí o acesso às premiações que nós temos no nosso sistema. E por último, o nosso agradecimento, né, com o lançamento desses 2 produtos que já estão disponíveis, os escritórios aí eu acredito que já chegou em todos os escritórios, que nós já despachamos, né, com antecedência. Então, você já pode, a partir de segunda-feira, estar ligando aí no atendimento, né, e colocando os seus pedidos, ou ligando nos escritórios também, já, ou indo direto no escritório, fazendo as suas compras, porque esse produto, esses produtos terão um giro muito rápido, extremamente rápido mesmo. Então, garanta, né, o seu estoque já no primeiro lote que a Timol despachou para os escritórios. Tá bom, pessoal? Então, é isso aí que nós tínhamos para conversar com vocês aqui hoje, tá? Lembrando que o que foi mencionado no início aqui pelo Carlos, as estratégias que a Timol criou, essas estratégias que começou com o alinhamento do plano. Então, nós fizemos um alinhamento fantástico do plano, tá? Nós facilitamos o acesso às qualificações, reduzimos, né, sobremaneira o volume de pontos para ter acesso aos prêmios, ok? Estamos colocando uma gama de produtos, né, já estamos aí com diversos produtos novos do nosso mix, produtos que são exclusivos, produtos que vêm de encontro à necessidade do consumidor, para que você possa fazer esse 2021 acontecer para você, ok? Para que você possa realmente, dentro do projeto Timol aqui, criar uma condição financeira extremamente favorável e uma condição que só o projeto Timol consegue trazer, que é a aposentadoria. Se você construir uma rede, utilizando aí a metodologia dos bônus binários que nós temos, né, que está muito forte, o binário da Timol hoje é muito forte, então, com certeza, você estará construindo a sua aposentadoria. Criamos uma situação dentro da estratégia aonde ficou muito fácil, mas muito fácil mesmo, de vender o projeto. Por quê? Porque hoje, quem adquire qualquer franquia, né, seja ela bronze, prata, ouro ou platina, né, dentro do sistema Timol, essa pessoa que está trazendo o novo, ela está ganhando uma indicação direta que ninguém tem. Uma indicação direta financeiramente extremamente generosa, está ganhando um mix de produtos fantástico, mas fantástico mesmo, ok? E o seguinte, gente, essa situação está fazendo a diferença no mercado.